É uma evolução da flauta doce. Ela não possui palheta para tocar a flauta. O músico sopra em um buraquinho e aperta alguma chave para mudar as notas. Seu som é leve e cheio de ar. Por isso, muitos compositores a utilizam como solista. Conta certa lenda que na cidade de Hamelin, na Alemanha, um homem salvou a cidade de uma infestação de rato com o som de sua flauta mágica. Por piccolo, que significa pequeno em italiano. Ele tem a metade do tamanho da flauta transversal. O flautinho é um dos menores instrumentos da família das madeiras. Por ser menor, seu som é mais agudo. Ele tem um clima antigo chamado pífaro, com som mais agudo ainda. O flautim só foi usado mais vezes a partir do século XX. Ernesto Nazaré foi um pianista e compositor brasileiro que nasceu em 1863, no Rio de Janeiro. Iniciou seus estudos em piano com sua mãe. Aos 14 anos, já compôs sua primeira obra. Ele trabalhou muitos anos como pianista do cinema Odeon, pois em sua época o cinema era mudo. E por isso, os músicos tocavam suas obras durante o filme. Sua música mais famosa se chama Odeon, em homenagem a esse cinema.